Boa noite a todos. Mais uma vez nós estamos aqui para falarmos da nossa doutrina, a doutrina dos Espíritos ou a doutrina espírita, com essa transmissão ao vivo pelo Facebook da nossa Casa Espírita, o nosso tão querido Centro Espírita Chico Xavier, aqui de Bauru. Então, é com grande alegria que eu me coloco à disposição para que possamos nesta noite conversar um pouquinho mais sobre a nossa doutrina, né? Agradeço imensamente a casa pelo convite. Todos, claro, né, estamos saudosos da presença física em nossa casa, mas enquanto isso não nos seja possível, nós vamos aqui nos encontrando, né, de forma virtual pela internet, pelo Facebook. Bem, como todos nós sabemos, os temas da sexta-feira, eles se referem todos eles, né, ao estudo do Evangelho segundo o Espiritismo, o estudo sequencial do Evangelho. Então, hoje nós teremos aqui a oportunidade de falarmos um pouquinho sobre o capítulo 13, né, do Evangelho segundo o Espiritismo. Não saiba a vossa mão esquerda o que dá a vossa mão direita, mais especificamente o seu item 18, que se refere aos órfãos, né, o título. É justamente esse, os órfãos. Bem, antes de nós adentrarmos propriamente ao tema, registro uma vez mais a nossa gratidão pelo convite, pela confiança, os nossos cordiais cumprimentos aos amigos que nos assistem do outro lado aí da tela, né? Antecipadamente já agradeço pela atenção. Pelo respeito, enfim, né? Também quero deixar registrado aqui que, além de estarmos todos saudosos, né, da nossa casa espírita, dizer que essa nossa casa espírita, Centro Espírita Chico Xavier, desenvolve ali várias atividades, vários cursos, né, cumprindo uma de suas missões, aliás, missão de toda a Casa Espírita, que é justamente levar o esclarecimento a todos aqueles que a frequentam, a todos aqueles que a procuram. Levar, então, esse conhecimento no sentido de despertar cada vez mais a alma humana. E é também imbuído desse mesmo sentimento que todas as vezes que temos a oportunidade de expor um tema dentro de uma casa espírita, é também imbuído desse mesmo sentimento, ou seja, aquele de levar um pouco de conhecimento a quem nos dá o privilégio da assistência, né? Então, esse conhecimento não quer dizer que a nossa pretensão seja ensinar a alguém de forma alguma. Apenas transmitimos, estamos na qualidade daquele que transmite ensinamentos vertidos da espiritualidade. Esses sim, os nossos mestres, né? Os nossos amigos espirituais. Bem, vamos então nos sintonizando, feito esse preâmbulo, vamos nos sintonizando com a espiritualidade maior, aqueles que conhecem fisicamente a nossa casa espírita, mentalize, né, o nosso salão de palestras, toda aquela energia benéfica que nós sentimos e que tenho certeza que nesse momento também se irradia, né, em direção a cada um de nós, nos fortalecendo, também nos inspirando, né, não só a voz que fala, mas sobretudo os ouvidos que ouvem, para que a mensagem da noite
melhor se aproxime e melhor adentre, né, na intimidade de cada um de nós, porque este também que está aqui a falar também precisa aprender, né? Somos todos aprendizes. Bem, então com essa sintonia, nós vamos fazer a nossa prece inicial e como nós nos referimos, né, à nossa casa espírita como sendo uma referência mesmo, né, nesse aspecto do esclarecimento, no aspecto da instrução, né, da doutrina, eu trouxe aqui para todos nós a oração do estudante, estudante que todos nós somos, né, diuturnamente, ininterruptamente, aquele que se der ao luxo mesmo de ficar um dia só sem aprender algo, estará dispondo de uma maneira inadvertida do seu precioso tempo. Então, todo e qualquer momento, todo instante, é oportunidade para aprendizado, né? E só assim nós evoluiremos, só assim nós progrediremos nessa grande escalada que nos compete a todos, que é o atingimento da perfeição. Muito bem. Então eu selecionei aqui a oração do estudante em homenagem à nossa casa e também como uma sugestão, né? Como também, por que não, uma inspiração a todos nós. É uma oração de alguém que foi um erudito, né? Até ele é conhecido como o pai da erudição, que foi Tomás de Aquino, viveu no século XIII, né? Na Idade Média, portanto, mas ele foi sempre um grande estudioso, foi um filósofo, enfim, né? Um teólogo. Então ele vivia, né, imbuído do aprendizado. E ele, em homenagem e reconhecendo que Deus, né, essa energia criadora é a fonte primária de toda a sabedoria, então ele dedicou a esse Deus, né, fonte de todo o conhecimento, a sua humilde oração, que eu passo então a fazer para nós todos, né, que já nos encontramos então sintonizados com a espiritualidade, né, sempre com aquele sentimento também da humildade. Só aprende aquele que se coloca em humildade. Então diz assim a nossa oração do estudante. Criador inefável, vós que sois a fonte verdadeira da luz e da ciência, derramai sobre as trevas da minha inteligência um raio da vossa claridade. Dai-me inteligência para compreender, memória para reter, facilidade para aprender, sutileza para interpretar e graça abundante para falar. Meu Deus, semeai em mim a semente da vossa bondade. Fazei-me pobre sem ser miserável, humilde sem fingimento, alegre sem superficialidade, sincero sem hipocrisia, que faça o bem sem presunção, que corrija o próximo sem arrogância, que admita a sua correção sem soberba, que a minha palavra e a minha vida sejam coerentes. Concedei-me verdade das verdades, inteligência para conhecer-vos, diligência para vos procurar, sabedoria para vos encontrar, uma boa conduta para vos agradar, confiança para esperar em vós, constância para fazer a vossa vontade. Orientai, meu Deus, a minha vida, concedei-me saber o que me pedis. E ajudai-me a realizá-lo para o meu próprio bem e de todos os meus irmãos. Amém. Que assim seja. Que bela oração essa, né? Uma oração
de alguém realmente que se prostra, né? Humilde, resignado perante essa inteligência imensurável que é a do nosso Deus Criador. Muito bem, e com essa oração, né, imbuído também do sentimento, né, inserido ou inseto nessa oração, nós vamos dando início aqui, né, ao nosso estudo da noite, né? Eu não digo palestra, mas é mais um estudo, é uma forma, né? É uma forma desse irmão aqui que fala, é uma forma de ver, apenas uma forma de ver. Cada um tem a sua e objetivando sempre colaborar, contribuir, né? A crescer com o pensamento, com a formação do pensamento de cada um de nós. Esse é o intuito maior. Sempre, claro, sob os auspícios desses nossos irmãos maiores. E hoje, como sempre, mas me parece talvez, né, mais do que em outras épocas, né, essas incertezas que nos rondam a todos ou que nos fazem querer que as enxerguemos dessa forma, né? Então, talvez hoje nós precisemos, né, reforçar ainda mais a nossa fé e a nossa esperança, né? Ter fé, mais do que apenas crer, é de alguma maneira compreender que há soberana e misericordiosa uma regência superior que orienta sempre para o propósito e a realização do progresso toda a criação, toda a criatura. Decorrendo daí dessa compreensão, portanto, a esperança, essa suprema confiança de que aquilo que se aguarda encontrar no futuro tem suas raízes no presente, de cada instante. Sair da sintonia do medo e da dúvida, né? Também precisamos esse medo, essa dúvida que sobrepairam, né? Me parece, sobre a humanidade. Então nós precisamos sair dessa sintonia, né? Do medo e da dúvida. Esses sentimentos que almejam nos envolver e paralisar a todos. E que quais ervas daninhas nascem justamente em solos onde ausentes os nutrientes dessa mesma fé e dessa mesma esperança há pouco referidas. Portanto, o momento pelo qual passamos é de consolidação, consolidação do nosso corpo de emoções. Consolidação do nosso corpo emocional. Precisamos urgentemente equilibrar as nossas emoções, né? Que deve emoções estas que devem estar sob o controle de uma mente equilibrada e harmonizada com as leis morais do universo, operadas essas leis por aquela mesma regência superior de há pouco, que orienta o movimento progressista do espírito imortal. Então, meus irmãos, fé e esperança, afastando por consequência o medo e a dúvida, firmando-nos no evangelho crístico, que são essas leis morais e universais, as quais possuem em si o condão de nos arrebatar cada vez mais para os cimos da própria existência, os cumes da evolução. Bem, feita então essa exortação também a todos nós, vamos aqui iniciando com os nossos estudos, como eu disse, fa que fazem parte, né, esses estudos do capítulo 13. Especificamente o item 18, né, do Evangelho segundo o Espiritismo. É apenas um item,
né, 18, né? Convido os amigos depois a lerem esse item, é bem curto, talvez nós não tenhamos tempo, não disponhamos do tempo necessário para lê-lo, né? Mas vamos iniciar aqui lendo apenas o início, né? Aquilo que ele nos diz que me parece resume, né? Encerra tudo aquilo que será dito posteriormente. Claro que muitas perspectivas, né? O tema, há muitas perspectivas, o tema se oferece, mas nós escolhemos uma que privilegia, né, a informação, privilegia o conhecimento, sempre confiantes, né, de que é através desse conhecimento que nós caminharemos para nos encontrarmos, ou melhor, até para que nós sintamos, né, toda a verdade que nos envolve e que sustenta a criação. Bem, diz assim o item 18, logo então em seu início. E foi escrito, né, ele faz parte daquele conjunto de textos das instruções dos Espíritos. Esse texto é uma mensagem que foi psicografada no ano de 1860, constou da revista, esse item 18, todo ele, constou da revista Espírita, de novembro de 1860. Mas ele passou a incorporar o Evangelho segundo o Espiritismo na edição do ano de 1866. Todos sabemos que o Evangelho segundo o Espiritismo, ele foi publicado pela primeira vez no ano de 1864. Portanto, nas primeiras edições não constava esse texto aqui, Os Órfãos, que passou a constar, portanto, a partir da edição do ano de 1866, embora já houvesse, né, sido inserido ou sido inserto na Revista Espírita do ano de 1860, de novembro de 1860. Embora lá no Evangelho nós encontremos, né, o seu autor, o Espírito, né, que veiculou essa mensagem ao médium, escrito lá no Evangelho, como um espírito familiar. Mas, se nós buscarmos na revista espírita referida, nós vamos encontrar que o autor, então, da mensagem é um espírito de nome Jules Morin, ou Morin, né? Escrito Morin, mas talvez pronuncie Morin. Então, essa mensagem, portanto, participa do Evangelho, mas a partir de uma edição posterior à primeira. Bem, diz assim, sobre os órfãos. Meus irmãos, amai os órfãos. Se soubesseis quanto é triste ser só e abandonado, sobretudo na infância. Deus permite que haja órfãos para exortar-nos a servir-lhes de pais. Bem, obviamente, por esse início e depois até o fim também, nós poderemos constatar que ele está se referindo então aos órfãos, né, às crianças órfãos. O conceito de órfão, ao longo do tempo, ele se ampliou, sobretudo dessa época para cá, e nós poderíamos até dizer, nós vamos verificar um pouquinho mais à frente. Poderíamos dizer que há várias espécies, né, de órfãos, né? Há órfãos não só de pais, mas, por exemplo, há órfãos de irmãos, há órfãos de esposo, há órfãos de esposa. Por quê? Porque a esse órfão, dito dessa maneira, não é dispensado o necessário cuidado, né? Mas vamos falar disso um pouquinho mais à frente. Então, aqui nós vamos nos restringir às crianças e aos adolescentes, né? Bem, e o porquê desse tema, os órfãos, encontrar-se no capítulo 13 do Evangelho, cujo capítulo tem por título Não saiba a vossa mão esquerda o que dá a vossa mão direita, né? Esse capítulo todo, ele remete, né,
para a caridade, claro. E é por isso, talvez, né, que Allan Kardec então inseriu esse texto, Os Órfãos, dentro desse capítulo, justamente privilegiando o aspecto caritativo que o próprio tema envolve, ou essa virtude, né, da caridade que nós precisamos então dispensar a esses mesmos órfãos. Talvez seja essa a razão, então, de esse texto estar ali dentro de um contexto maior sobre a caridade. Bem, e então talvez seja mesmo nesse sentido, né? Ou seja, representa um dos aspectos, né? Porque o texto representa um dos aspectos da caridade e também do alcance dessa mesma caridade. E se tratando de caridade, se nós recorrermos ao Livro dos Espíritos, lá na questão 893, nós não teremos dúvida, não remanescerá dúvida quanto à imprescindibilidade dessa virtude, que nós desenvolvamos em nós essa virtude. Então está lá na questão 893. Qual a mais meritória de todas as virtudes? Respondem os espíritos, né? Toda virtude tem seu mérito próprio, porque todas indicam progresso na senda do bem. A virtude, sempre que há resistência voluntária ao arrastamento dos maus pendores. A sublimidade da virtude, porém, está no sacrifício do interesse pessoal pelo bem do próximo, sem pensamento oculto. A mais meritória é a que assenta na mais desinteressada caridade. Olha que resposta completa, né, que os nossos mentores da espiritualidade destinaram a esse questionamento de O Livro dos Espíritos, número 893. Então, a virtude seria, uma das virtudes seria a caridade, né? Aquela caridade desinteressada, né? Justamente buscando em detrimento ou o próprio afastamento dos interesses imediatos em prol do semelhante. Essa seria então a mais meritória das caridades. E só para lembrar do verdadeiro sentido, né, da palavra caridade, nós também temos aqui o apoio do próprio Livro dos Espíritos, na questão 886, que também não oferece para nós qualquer margem de dúvida, né? Qual o verdadeiro sentido da palavra caridade? Como a entendia Jesus? Responde então a espiritualidade, né? Responde a espiritualidade. Benevolência para com todos, indulgência para as imperfeições dos outros e perdão das ofensas. Esse, portanto, né, seria, digamos assim, o tripé, né, sob o qual se assenta o verdadeiro sentido da palavra caridade: benevolência, indulgência e perdão das ofensas, né? Para que nós reunamos essas três virtudes, benevolência, indulgência e perdão das ofensas, em sua plenitude em nós, nós precisamos realmente nos desprovermos, nós precisamos nos alijarmos quase que por completo de todo o sentimento contrário, né, que é o do orgulho e da vaidade. Bem, como nós estamos falando sobre os órfãos, né, as crianças desprovidas aí, né, da presença paterna ou materna ou de ambas, né, eu trouxe também aqui para que nós reflitamos um pensamento bastante conciso, mas também bastante profundo de um grande espírito, né, do passado, um desses que de vez em quando vem aqui, né, reencarna na Terra como uma missão, e esse provavelmente foi um deles, porque
deixou para os seus pósteros, não é? Deixou para a posteridade ensinamentos maravilhosos, né? Sobretudo do ponto de vista da moral, né? Daquela que importa ao crescimento do espírito, que foi Pitágoras. Pitágoras que viveu aproximadamente, segundo consta em suas biografias, né? Por volta do ano 570 antes de Cristo nascido e desencarnado em 495 antes de Cristo. Portanto, 5 séculos, mais de 5 séculos antes, né, do nascimento de Jesus. E Pitágoras, em seus profundos estudos a respeito da metafísica, né, como eram chamadas as ciências que extrapolavam os limites meramente materiais, né, metafísica, além da physis, né, ou seja, além da matéria. Então, Pitágoras, já naquela época, portanto, 2.500 anos aproximadamente, ele já identificava essa necessidade que nos advertiu a todos desde então, né? E será, né, se nós fizermos uma reflexão, como nós, como a humanidade, como a sociedade, de uma forma geral, está tratando essa questão já identificada há 25 séculos, né, por Pitágoras. Então Pitágoras diz assim: educai as crianças e não precisarás punir os homens. Isso dito há 2.500 anos. Será que muita coisa teria mudado até hoje? Fica aí a reflexão para todos nós, né? Bem, sobre esse tema, então, os órfãos, ele é de um profundo ensinamento e que nos faculta a todos uma importantíssima exortação, um importantíssimo convite em relação aos que se encontram, em desamparo, né? Notadamente as crianças mesmo, né? E os adolescentes, na condição de órfãos ou de orfandade, né? Convidando-nos às expansões, às extrapolações de nossa parte, né? De amor, de solidariedade, enfim, da caridade desinteressada, né? Que caracteriza o verdadeiro cristão. Então, esse tema, os órfãos, ele suscita a nós e em nós todos esses. Além do ensinamento, esse convite, né, para que nós dispensemos um olhar caridoso, um olhar amoroso, um olhar compreensivo, enfim, né, um olhar cristão a esses nossos pequeninos em desalento. E o que significa, né, a palavra órfão, né? O que significa essa palavra? Aí, se nós buscarmos, então, o seu aspecto etimológico, né? Ou seja, a origem dessa palavra, lembrando que a palavra ela é um signo, ela é um signo que traduz, né? Um conceito que por sua vez traduz uma ideia, né? Então, essa palavra, se nós buscarmos no latim, ela vai derivar de orphanus, que é uma criança sem pai ou mãe. Mas se nós retroagirmos um pouco mais e formos no grego, nós vamos encontrá-la como orfanos, ou seja, algo como sendo aquele que não tem pai ou que não tem pais, né? Mas, de uma maneira ainda mais abrangente, aquele que está privado, que está desprovido, seja dos pais, seja de professores, enfim, seja de guias. Olha que interessante, né? Então, o órfão, se buscarmos em suas origens, ele não se refere apenas àquele que está desprovido de pais biológicos, mas também que está desprovido de guias. Necessariamente não precisam ser os pais. Por isso que nós iniciamos falando, né, sobre a questão do órfão, aquele que é órfão de irmão, aquele que é órfão de esposo, de esposa, enfim, porque não tem
do outro esse cuidado, esse guiamento, né? Esse interesse. Então, a palavra em suas origens nos permite essa ampliação. E sem dizer ainda a respeito dos órfãos de pais vivos. Quantos, né? Quantos há por aí que são órfãos de pais vivos e costumam ser chamados, né? Existe uma designação até como órfãos funcionais, né? Aqueles que têm vivos os pais, mas é como se não os tivessem. Estão em situação de vulnerabilidade ou de risco, ou mesmo de escassez de afeto dentro da própria casa, né? Já nem digo mais um lar dentro da própria casa, porque há uma diferença tamanha entre habitar uma casa e habitar um lar, né? Outra questão para nós refletirmos, né? Bem, então fica aí essa questão também. Os órfãos cujos pais se encontram vivos, né? Porque desprovidos, porque privados de um guiamento, de alguém que deveria destinar a eles toda essa direção, esse direcionamento. Por isso que os pais são importantíssimos, são fundamentais, são imprescindíveis para os filhos, né? Não sou eu que estou dizendo, todos sabemos, disso. O próprio Livro dos Espíritos trata, com uma preciosidade, com uma claridade, quase que, inefável, né, sobre esse assunto, a importância, a indispensabilidade da figura, da presença e do exemplo dos pais em relação aos filhos, seja por questões reencarnatórias, seja por questões, que dizem respeito unicamente ao filho, ou ao pai, ou à mãe, ou a ambos, ou a todos eles, enfim, não importa. A responsabilidade, ela não sofre qualquer exponenciação ou mitigação, dependendo da circunstância. Ela é sempre a mesma. É aquela responsabilidade plena de alguém a quem foi atribuído um munus, um encargo do qual ele não poderá se declinar, né? E se declinar, terá todo o comprometimento, né, de um resgate kármico. Bem, mas esse é um outro tema, né? Não vamos nos desviar aqui do tema. Então, essa questão do exemplo, né, dos pais perante os filhos, eu até trouxe também aqui um outro pensador, para nos auxiliar, para nos ajudar aqui, nessa conversa, né, nessa exposição, que é um grande pensador também, foi um filósofo, enfim, é um desses seres luminares que também, vez ou outra, vem aqui para nos ajudar. Sêneca, né? Lúcio Anneo Sêneca, que na Roma antiga, né, ele, segundo consta, ele nasceu, ele viveu entre aproximadamente o ano 4 antes de Cristo, e teria desencarnado então no ano 65 depois de Cristo, né? E ao tempo inclusive de Nero. Mas esse pensador Sêneca, estudioso do estoicismo, muito em voga na época, né? A partir do pensamento grego, enfim, aquele pensamento sóbrio, reto, buscando sempre o melhor de si e de todos aqueles que estão à sua volta, aquele compromissamento com a existência, né? Basicamente é isso, o pensamento estoico, que teria se originado por volta também do ano 300 anos de Cristo, antes de Cristo, né, na Grécia. Seu precursor teria sido Zenão ou Zenon, né? Bem, enfim, Sêneca, então, como um grande pensador, um espírito bastante à frente daquele tempo, né? E Sêneca dizia que só tem valor o preceito que vier depois da ação.
Olha que interessante. Só tem valor o preceito que vier depois da ação. Ou seja, você não deve preceituar ou, enfim, levar alguma coisa a alguém que você próprio antes não teria executado, né? Então é o exemplo, não o exemplo da por palavras apenas, mas sobretudo o exemplo pela vivência, pela demonstração prática no dia a dia. Então é sobre isso que Sêneca também nos remete a pensar, a refletir. E mais do que esse pensamento possa nos sugerir, ele está em estreita, né, em estrita consonância com a responsabilidade dos pais. Todos nós sabemos que o exemplo ensina mais do que uma multidão de palavras, mas em relação a pai e filho, o exemplo me parece ser aí realmente indispensável, né? A exemplificação. Bem, como nós também não podemos esquecer, esse texto ele data do século XIX, esse texto que nós estamos sobre o qual, né, nós estamos conversando esta noite, ele está motivando aqui esse estudo, né? Os órfãos, nós vimos também há pouco que foi uma comunicação do ano de 1860, portanto, aproximadamente 160 anos passados. Será que a paisagem cultural daquela época, né, que teria então ensejado, que teria então sugerido a construção desse texto, será que ela mudou em relação ao que nós temos hoje, essa paisagem cultural da atualidade? Será que tem alguma diferença de substância? Será que ela tem alguma diferença de substrato, né? Me parece que não. Talvez tenha mudado apenas a forma, né? Quer nos parecer então que não. A dor e o sofrimento daquele que se encontra numa situação de orfandade, elas são intensas em qualquer tempo, né, e espaço. Provavelmente a sociedade atual, em razão de seu dinamismo, né, tenha até criado novas formas de orfandade, novas formas. Mas o drama pelo qual alguém passa pela orfandade, quer nos parecer que, em substância, ele permaneça inalterado. A questão da dor, a questão do sofrimento, né? Elas são intemporais. Bem, por outro lado, possivelmente, né, a consciência média, né, da atualidade, a hodierna, a atual consciência mediana, já não seja, pelo menos é o que se nos apresenta, já não seja mais tão indiferente à questão do órfão, né? O que é louvável. Procurando mesmo, né, essa consciência média, né, que nós podemos identificar aí, sobretudo nas legislações dos povos, né, procurando mesmo meios de mitigar tal situação, a da orfandade, tanto no aspecto quantitativo quanto no qualitativo. Isto é, né, diminuir o número dos órfãos e amenizar a sua dor e o sofrimento, inclusive com programas de inclusão social, enfim, né? E nós temos um belo exemplo ao lado, né, como parte do nosso centro espírita, embora seja uma instituição que não se dedica especificamente aos órfãos, né, no sentido restrito, mas talvez no sentido amplo, sim, né, da palavra, se dedica então a esses órfãos, né, no seu sentido lato, que é o nosso querido e exemplar Cipes, que há pouco tempo comemorou aí seus 60 anos, né, salvo engano, de existência, contribuindo, né, com o encaminhamento
desses jovens, não só no aspecto, não só no aspecto material, provendo materialmente esses jovens, inclusive possibilitando a eles o trabalho, mas com certeza também contribuindo, no aspecto moral de cada um desses jovens, né? E eu posso dizer quão importante é isso, porque eu também participei de uma instituição como o CIPES, não aqui em Bauru, mas em outra cidade, que também tinha como missão o encaminhamento das crianças. Então eu posso dizer, até de certa maneira, de cátedra, quão importante, quão exemplar, quão meritório, enfim, sem adjetivos, né? Por mais que adjetivemos, não conseguiremos abarcar a inteireza, da beleza dessa ação. Enfim, eu posso dizer de cátedra que realmente essas instituições, àqueles que já têm um certo despertamento, fazem sim a diferença. Se não, são fundamentais na vida dessas crianças. Bem, numa perspectiva histórica, a questão da orfandade, falando sobretudo aqui do nosso país, né, do Brasil, nós temos, é interessante nós conhecermos alguns desses aspectos. É claro que não dará tempo de nós nos aprofundarmos, mas pelo menos para ficar aí pontuado, né, como a quem se interesse, como de repente uma possibilidade de um aprofundamento numa outra oportunidade, porque é interessante, não só sob o aspecto do conhecimento em si, mas justamente para perceber aquilo que há pouco foi dito a respeito desse interesse maior da consciência média por mitigar, né, e tanto qualitativamente quanto quantitativamente, essa questão do órfão. Então, nós podemos identificar aí, numa perspectiva então histórica aqui no nosso país, esses abandonados, né, digamos assim, eles eram chamados de órfãos, claro, né, mas também eram e tinham aqueles que eram os expostos ou enjeitados. Olha a denominação que era dada, né? O órfão era justamente aquele que não tinha o pai, não tinha, ou não tinha mãe, ou não tinha a ambos. E os expostos ou enjeitados era uma outra categorização, por assim dizer, desses órfãos. Era justamente aquelas crianças que eram entregues para serem cuidados por outros, notadamente para as instituições pias, né, as instituições de piedade, as instituições de caridade, que então vinham sendo criadas para acolhimento dessas crianças. Isso dentro do Brasil colônia, né? E os padres jesuítas também mantinham essas casas, né, para abrigar essas crianças, enfim. Então nós tínhamos naquela época essas duas categorias, né? Os órfãos propriamente ditos, cujos pais haviam falecidos, e uma outra vertente, né, que eram os expostos, ou também chamados de enjeitados, que eram as crianças cujos pais, por qualquer motivo, não cuidariam daquelas crianças. Então elas eram entregues, né, para essas instituições. E é interessante que toda a legislação da época, elas vinham da corte, né? Era o Brasil colônia ainda, né, que foi até 1822, depois o Brasil Império, enfim. Mas até aquela época, toda a legislação que havia tinha de ser aguardada da própria corte. Então, eram criadas, né, eram criadas naquela época, aquilo que se chamava de rodas públicas. Olha como que se chamava, né? Rodas públicas. Como é que era isso, né? Eram as instituições então que davam acolhimento a esses bebês, a essas crianças, e
em seus portões ou em seus muros, tinha ali uma abertura com uma roda, um cilindro, né, para que quem estivesse deixando a criança não visse quem estaria recebendo, e o contrário também. Então era uma pequena abertura, que se colocava a criança, provavelmente deveria haver alguma campainha, um sino, alguma coisa, para dizer que uma criança foi deixada ali, girava, né, aquela roda, então a criança que estava para o lado de fora passava a ficar para o lado de dentro. E ali essa criança era recebida, por quem cuidava, enfim, havia inclusive incentivos da parte do governo na época, né? Enfim, olha, como se vai, conhecendo, né, essa história, esse lado, né, da nossa história. E consta que uma dessas primeiras rodas, né, em que se punha, a criança para ser entregue, que geralmente não eram os pais quem deixavam, né, eram terceiros que, a mando dos pais, e também nem precisava dizer nada, simplesmente punha e ia embora, né? Futuramente, se os pais quisessem reaver as crianças ou a criança, eles tinham de, se identificar, enfim, né? E poderia levar a criança. Mas, enfim, era dessa forma. E uma dessas primeiras rodas, segundo consta, teria sido criada, né, lá na Bahia, no início do século XVIII, por volta dos anos 1720, 1730. E a notícia que se tem, né, dessa última roda teria sido extinta por volta dos anos 50, agora, na cidade, de São Paulo. Olha que interessante, né? Quantos filmes nós não vemos, né, essa situação, por exemplo, Os Miseráveis, enfim, essa situação da orfandade, ela está junto com a humanidade, né, desde seu início, né, desde épocas imemoriais. Mas o aspecto religioso sempre atento, né, tentando cuidar de uma maneira ou de outra essas instituições todas. Eu até selecionei um texto aqui, constante lá no Arquivo Nacional, né, portanto é um texto fundamentado em documentos mesmo, né, que fazem parte do acervo do Arquivo Nacional. Então, eu trouxe só um pequeno excerto, um pequeno trecho aqui mesmo, só para nós termos um contato com a realidade daquela época, né? Está escrito assim: o abandono não era entendido como um sinal de barbárie. Pelo contrário, era até, em certo sentido, como já dito, incentivado pela legislação, pois era uma forma de evitar o aborto e o infanticídio, ambos duramente recriminados. Quando uma pessoa deixava uma criança na roda, aquela que nós nos referimos há pouco, ela não deveria ser perguntada sobre a procedência do enjeitado. Cabia aos pais, caso quisessem reaver seus filhos, deixar sinais, bilhetes, objetos que pudessem identificar a criança. O enjeitamento era entendido como um mal menor, né? Lembre-se, né, que veio para que não ocorresse o aborto nem o infanticídio. Então, o enjeitamento era entendido como um mal menor e servia a uma visão bem disseminada na época. Ou seja, se era uma maldade abandonar os filhos, era um bem enorme acolher as crianças. Então, meus amigos, né, trouxe esse texto justamente para que nós pudéssemos, né, pelo menos mentalmente, nos situarmos naquele século, início de século XVIII, né, acerca desse tema e da orfandade. Bem, continuando ainda numa perspectiva histórica, né, nós temos também relatos de que os primeiros orfanatos, né, quem não se lembra dos orfanatos, dos educandários, né, um dos primeiros orfanatos teria sido construído aqui no Brasil, no início do século passado, né, no início do século passado. Então, até 1990, e por que 1990, né? Porque justamente foi quando houve, né,
a publicação da lei do ECA, do estatuto, né, chamada essa lei do ECA, né? ECA porque é estatuto da criança e do adolescente, né? Então essa legislação é uma legislação de SCOL, ela é vigente, né, atualmente, nos dias que correm, portanto, ela é uma legislação, pelo menos à época, com aquilo que de mais avançado havia em termos socioeconômicos, né, do ponto de vista jurídico, no mundo, né, para formulação daquela lei. Então, o Estatuto da Criança e do Adolescente, que é a Lei 8069, ela é de julho do ano de 1990. Então, essa lei, que até então ela é vigente, né, desde então, melhor dizendo, ela é aplicável, né, aos casos aqui, e ela trouxe uma reformulação muito grande em relação à legislação anterior, que sobretudo era o Código de Menores, que era chamada essa lei, Código de Menores, que era uma lei do início do século, por volta dos anos de 1920, pouquinho mais, né? Então essa legislação reformulou tudo e desde então, desde 1990, deixou de existir com esses nomes assim, orfanatos, reformatórios, internatos, educandários, né? Então, ela foi a lei, né, o ECA, mais seletiva no sentido de que o que se prioriza ali, vamos dizer assim, é oportunizar, né, dar oportunidade para essas crianças. E aí, então, foram criadas as casas-lares, famílias acolhedoras, abrigo institucional. Então, mudou totalmente toda essa nomenclatura, né? E ela tem como preceito que o menor deva ficar nesses locais de uma maneira transitória, de uma maneira apenas de passagem. Já anteriormente, muitos menores acabavam ficando lá, né, naqueles locais. Então, a preocupação hoje é justamente que sejam esses lugares apenas um local de passagem para essas crianças, passagem justamente para encaminhá-los para algum lugar, uma situação melhor, menos vulnerável. Essa é a ideia, né? Bem, então, isso aí tudo dentro de uma perspectiva histórica, né? E aí eu trouxe, para já ir finalizando, dois exemplos mesmo, né? Trazido-nos esses exemplos pela própria espiritualidade, para ver, para que nós possamos compreender o mecanismo, né? Compreender toda a causa e efeito, compreender todo o entrelaçamento, todo o dinamismo que as leis universais, aquelas mesmas que nos referimos há pouco, como essas leis universais tratam, né, ou encaminham essa questão. Então, eu trouxe aqui dois exemplos, um recolhido no livro de Allan Kardec, O Céu e o Inferno, e um outro obtido na obra de André Luiz, no livro Ação e Reação. Ambos tratam da questão da orfandade sob o aspecto da reencarnação, o porquê, num determinado momento, do órfão, né? Então, nós poderemos perceber todo um encadeamento, né? Sabemos que nada é por acaso, sem motivo ou sem propósito nesse mundo manifestado. Então, e nem por isso nos desobriga em relação ao próximo. Claro que não, muito pelo contrário, nos obriga ainda mais, porque temos então o próprio conhecimento, né? Bem, então eu trouxe aqui lá do livro Céu e Inferno, depois quem quiser ler integralmente, não dará tempo, está lá no capítulo 8, Expiações Terrestres, capítulo 8, o livro Céu e Inferno. É o caso de um espírito aqui, o nome dele é Zimmel Slisgow, né? Se eu não estiver errado na fonética, é isso mesmo, Zimmel Slisgow, mas não importa aqui o nome, o que importa é o fato em si para que nós possamos aprender com ele, né? Então, esse espírito, ele é um texto longo, né? Ele relata
que a questão da sua orfandade, enfim. Mas ele era alguém, ele era um pobre que pedia para os pobres. Mas vejamos aqui, eu vou ler alguns trechos só para que nós possamos entender. E é claro que isso daqui é depois, né? Depois que ele desencarnou, ele veio e deu essa comunicação, porque ele era também muito conhecido naquele local em que ele vivia, né? Que era justamente um pedinte para outros, né? Não pedia para ele. Faz muitos séculos, né? Diz o espírito na sua comunicação, vivia eu com o título de rei, ou pelo menos de príncipe soberano dentro da esfera do meu poder relativamente limitado em confronto com os atuais estados, era eu, no entanto, absoluto senhor dos meus vassalos, como dos seus destinos, e os governava tiranicamente, ou antes, digamos o próprio termo, como algoz, isso o próprio espírito dizendo. Fui tudo quanto se pode imaginar. Em uma palavra, fui tudo quanto se pode imaginar de mais cruel em relação ao sofrimento e à miséria alheia. No meio de sofrimentos horrorosos, acabei por perder isso a que chamais vida. Ele continua, depois ele diz assim: como espírito permaneci aqui, nós temos também ensinamentos, né, sobre a erraticidade, né? Aqueles que estudam o livro dos Espíritos comigo às segundas-feiras vão estar bem lembrados, né, daquilo que nós estudamos a respeito desse ponto aqui. Como espírito, permaneci na erraticidade durante 3 séculos e meio. E quando, ao fim desse tempo, compreendi que a razão de ser da reencarnação era inteiramente outra que não a seguida por meus grosseiros sentidos, obtive a força de preces, de resignação e de pesares, permissão de suportar materialmente os mesmos sofrimentos que infligira. Então ele diz também que, graças à assistência dos bons espíritos, ele persistiu na prática do bem, enfim, né? Ele aqui já encarnado, e ele começou a olhar para a questão dos órfãos e depois também para as mães, né? Para as viúvas que ficavam também numa situação de renegação social naquela época, né? Então ele, embora tenha sido também um órfão, ele começou por cuidar dos sobrinhos e depois acabou estendendo, né, todo esse cuidado àqueles que necessitavam. Então ele pedia para o outro. E ele diz, interessante que ele diz assim, que um dia somente, e antes de começar a pedir, antes de começar a pedir, ouvi estas palavras. Ele ouviu: não façais a outrem o que não quiserdes que vos façam. E aí ele diz: surpreendido pelos princípios gerais de moralidade contidos nessas poucas palavras, muitas vezes parecia-me ouvi-las acrescidas com estas outras. E isso é belo que ele fala. É muito oportuno e suscita em nós, né? Também uma visão amplia para nós esse conceito aqui de não façais a outra o que não quiserdes que vos façam. Então ele diz que ouviu, né, e parecia ouvir a sequência, mas fazei ao contrário, fazei ao semelhante aquilo que quiserdes que vos façam. Olha que interessante, né? Então é não fazer aquilo que não quer para si, mas justamente o contrário, é fazer tudo aquilo que quer para si. Então sai de uma inação e passa para uma ação, né? Bem, e aí ele diz que finalizou todo o processo dele, conseguiu a evolução, né? Nesse aspecto, que ele era devedor, 3 séculos e meio no umbral, enfim, e dedicando-se a essa tarefa, ele resgatou não só aquela encarnação de quando ele então teria, segundo ele mesmo, né, praticado com crueldade, mas também muitos débitos de outras encarnações. Olha a abrangência do bem que é feito numa só encarnação. Ele se irradia e extrapola muitas vezes, né, ele tem saldo, né, digamos assim, para quitar outros débitos, talvez não inicialmente previstos, né? Bem, então esse foi o caso aí do livro Céu e Inferno, no capítulo 8.
Lá em Ação e Reação, também de André Luiz, nós temos um caso em que ele relata do o espírito por nome de Adelino, claro que é um nome fictício, né? Mas que ele nos demonstra claramente, né, o porquê da orfandade. Então, eu vou resumir, claro, não vai dar tempo. É o caso trazido, então, por André Luiz, no livro Ação e Reação, que é um livro do ano de 1957. Para quem quiser depois dar uma olhada, está lá no capítulo 16, Ação e Reação, capítulo 16. Então, é um filho, né, de uma escrava, era um senhor da Casa Grande, né, digamos assim, como era chamado na época. Ele teve um filho com uma escrava, e geralmente esses filhos, por serem considerados espúrios, né, esse era o nome, eles enjeitavam, né, conforme nós vimos, esses filhos, e enfim, o filho era dispensado como se dispensa qualquer objeto, né? Mas, nesse caso, mesmo sendo filho de uma escrava, o filho ganhou a simpatia do pai, né? E o pai, então, nossa, tinha o maior afeto por esse filho. E o pai era solteiro, né? Teve esse filho com a escrava. Depois, com o tempo, já perto dos 50 anos, o pai resolveu se casar e casou com uma moça bem mais jovem, praticamente a metade da idade dele. E esse filho já era grande, então, né? Já era moço também. E houve ali um relacionamento entre a madrasta e o próprio enteado, né? E mais ainda, né? Esse filho programou a morte do próprio pai, isso André Luiz relatando, né? Então esse filho, para poder, sob o pretexto, né, sob a ilusão, né, de ficar com aquela moça que era sua madrasta, né, ele, enfim, programou matar o próprio pai. E para isso ele teria então contratado duas pessoas que já trabalhavam lá na propriedade, mas que também não gostavam do patrão, que era o pai dele, né? Então contratou essas duas pessoas, enfim. O pai foi a óbito, enfim. E ele passou a ter esse filho, então, mesmo estando com a madrasta, ele passou a ter, assim, uma questão moral muito grande, né? Um sofrimento moral muito grande. Mudou de país, relata André Luiz, tudo, mas isso não foi suficiente. Até que, enfim, a própria mulher o abandonou também, enfim. E ele desencarnou, passou também dificuldades da erraticidade, mas tudo sob o aspecto pedagógico, o aspecto da aprendizagem. E depois, por benevolência, né, da espiritualidade, ele reencarnou para, então, passar por uma vida difícil, esse filho que teria mandado matar ao próprio pai. Reencarnou e dentro de uma situação material difícil, ele tinha de trabalhar bastante. A própria mulher o abandonou também quando ele já tinha uma filha, né, uma filhinha. A mulher o abandonou também da mesma forma como ele não havia feito propriamente isso, mas deu causa para que isso acontecesse, né? Enfim. E aí ele acabou, diante de toda dificuldade, acabou adotando duas crianças. Então, ele tinha três filhos para cuidar, uma criança originada do próprio casamento e outros dois meninos adotados. E aí André Luiz explica que esses dois adotados eram justamente aqueles dois que ele havia contratado para dar fim, né, à vida do pai. Então, todo esse entrelaçamento, né, para que as almas se reajustem, enfim. Então, justamente esses dois casos que eu trouxe, que fazem menção à questão da orfandade, né, em tudo tem uma razão, enfim, né, para nossa reflexão de ambos os casos. Em tudo, conforme dissemos, há uma motivação e um propósito. Por isso, em relação ao semelhante, em condições momentâneas, claro, né, menos favoráveis, porque essas situações não são eternas, né, são momentâneas, nós não deveremos jamais, né, albergar, trazer
sentimento de pena, né, ou de dó, conforme se diz, mas sim o sublime sentimento da piedade, envidando assim, tanto quanto nos seja possível, né, movimentar em benefício desses nossos semelhantes, no caso aqui precisamente dos órfãos, todo o auxílio que nós já pudermos, né, material e espiritualmente. E assim nós estaremos então restaurando-lhes a própria dignidade. Essa é a nossa função e me parece ter sido a mensagem aí desse item 18. Bem, como sugestão de leitura, nós temos lá o amplamente exposto no Livro dos Espíritos, mas eu trouxe aqui três questões para depois, se os amigos quiserem dar uma olhada, que falam mais de perto sobre tudo isso que nós dissemos, reencarnação, causa e efeito, enfim, né? É a questão 208, a questão 891 e 892. 208, 891 e 892. Bem, e com isso nós vamos finalizando, né? Aqui não dá para nos estendermos mais sobre esse aspecto, mas enfim. Espero ter contribuído aí com os amigos para reflexão sobre esse tema que o Evangelho da Noite nos ofereceu, que são os órfãos, né? Trouxe uma perspectiva um pouco diferente, mais para o plano do raciocínio, para o plano da mente, do que propriamente para o campo ou para o plano, para a esfera da emoção. Então, porque é o conhecimento que realmente nos esclarece, nos aclara, enfim, nos torna cada vez mais aptos à compreensão desses grandes dilemas, desses grandes dramas que todos nós nos encontramos cometidos e acometidos, né? Então, agradeço a todos pela atenção. Vamos à nossa prece final, agradecendo a Deus pela oportunidade de mais essa vez nos encontrarmos aqui sob uma atmosfera de paz, de harmonia, de equilíbrio, uma atmosfera de luz, uma atmosfera que nos convida a todos cada vez mais buscarmos a luz do conhecimento e assim nos afastarmos também na mesma proporção da ignorância que todos nós ainda, em alguma medida, albergamos. Então, nossa gratidão a Deus por essa oportunidade, nossa gratidão aos amigos da espiritualidade que nos assistiram, o nosso agradecimento pelo respeito, o nosso agradecimento pela atenção também de uma plateia do plano espiritual, que eu tenho certeza também foi convidada para nos assistir, até como também, de alguma maneira, numa condição de aprendizado, né? Porque precisavam ter esse contato. Enfim, agradecemos aos espíritos superiores, aos nossos mentores, que sempre nos assistem, nos auxiliam, sobretudo nos inspiram, sempre ao bom caminho. Então, a nossa plena gratidão a todos esses nossos irmãos. Gratidão mais uma vez aos amigos que nos puderam nos assistir, que nos deram o privilégio, que nos deram a honra da audição, da assistência, o nosso respeito e o nosso abraço fraternal. Fiquemos todos com Deus. Que assim seja.